vento do Espírito sopra, uma chama viva vai aparecer. Nossos filhos e filhas irão profetizar. Nossos velhos sonharão e a igreja mudará quando a comunhão for a arma principal. E a rotina desses dias sair do seu normal descerá sobre nós. O fogo do Espírito, viveremos o Evangelho e Jesus Cristo vai voltar. Que ainda não aconteceu. Por que razão não temos fogo a queimar? Pecados escondidos, uma fé adormecida, mandamento que insistimos em quebrar. Por que razão? Por que será? Temos tudo nas mãos, mas não há fogo no altar. Mas quando o vento do Espírito soprar, uma chama Jesus Cristo vai.
Muito bom dia, povo de Deus. Bom dia a você que está buscando um momento especial de comunhão com o Criador. Espero que você esteja bem, na graça e na paz do nosso Senhor Jesus. Nós estamos aqui dando uma ajustadinha na câmera. Vamos lá. Ok. Você me ouve bem? Vamos ajustando aqui a maneira especial de me comunicar com vocês. Estávamos aqui já esperando você para esse momento especial de adoração a Deus. Só quero que você me dê um retorno sobre o nosso áudio, para saber se está tudo certo aqui, o nosso propósito especial de adoração. Legal? Está aqui a irmã Ivonete Broglio dizendo que está tudo ok. Muito obrigado. A você que vai chegando agora para se unir nesse ministério de oração. Eu sou o pastor Antônio Alencar. Esse ministério é mantido pela Igreja Adventista do Sétimo Dia. Atualmente eu estou aqui no distrito da Ponte Rasa. Isso mesmo, São Paulo, zona leste de São Paulo. E o nosso objetivo aqui é estar bem pertinho de você, fazer parte da sua vida. Por isso que 3 vezes por dia nós nos damos a adorar a Deus juntos, a viver uma experiência especial com Jesus. Hoje é sábado, o santo dia do Senhor, e nós te desejamos um ótimo sábado, já despertando cedinho, para não perder nenhum minuto, para estarmos firmes na comunhão com o nosso Criador, através das horas benditas, santas e felizes. Que bom. Vamos orar? Grandioso Deus e eterno Pai, a Ti toda honra, toda glória e todo louvor, porque como nosso Criador, o Senhor merece a nossa adoração, o Senhor merece a nossa reverência, o Senhor merece a nossa obediência. Por isso, estamos juntos velando pela tua causa, orando em favor do povo do Senhor. Ó, Paizinho querido, ouça a nossa voz, pela graça do Cristo que se entregou por nós, ouça o nosso clamor, ponha sobre nós o teu Espírito Santo. A plenitude da bênção que o Senhor tem para cada um aqui, Pai. Esse é teu momento. Nós viemos nos entregar nas tuas mãos. Por favor, Senhor, atende-nos e ponha sobre nós a tua boa mão para nos guiar. Em nome de Jesus Cristo é que nós oramos agradecidos. Amém. Amém. E eu digo: glória a Deus, aleluia e amém, graças à bondade do Senhor. Estamos aqui, várias pessoas nos saudando, minha amiga Hélida Souza, feliz sábado para você. Ela saúda aqui a Silvânia Lopes, bênçãos mil para você também, viu, irmã Hélida? Você e toda a casa, que Deus abençoe ricamente. Vamos dando um oizinho aqui para Gileno Francisco. Tudo bem, Gileno? Ótimo sábado para você também, meu irmão em Cristo. Vilde Pereira Ribeiro. Tudo legal, Vilde? Muito obrigado por estar aqui fortalecendo esse ministério. Estamos aqui com a Nalva Bezerra, dizendo amém, amém e amém. É isso mesmo. Muitas pessoas chegando, temos agora 178 aparelhos. Hoje é sábado, o pessoal fica um pouquinho mais lento hoje, não é verdade? Então, dê um toquinho, chame alguém que você ama, alguém que você sabe que precisa de oração, compartilhe esta live, deixe um like, celebre, seja um compartilhador de poder, de esperança, de fé, de amor, chamando pessoas para orarem conosco, tá bom? Tem um texto de segundo livro de Crônicas 7:14. Todas as manhãs nós dividimos esse texto com você,
Nele está o segredo dos guerreiros de oração. Tudo nasceu com esse texto. Porque Deus tem chamado o seu povo. De geração em geração, Deus nos desafia. E esse texto é muito especial. Você já decorou? Já está no coração? Já? Sim? Então fala aí para nós. Coloque um coraçãozinho. Sim, significa já decorei o texto. Tá bom? E vamos recitá-lo juntos. E se você não decorou ainda, olha aí. Mais uma oportunidade para nós recapitularmos aqui o texto de segundo livro de Crônicas 7:14. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar, me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Deus batendo a porta do coração, Deus chamando o seu povo para viver uma experiência de oração firme, Deus nos chacoalhando e dizendo, olha, se você se diz meu povo, você tem que viver uma vida de oração, tem que se humilhar, se quebrantar diariamente a Deus, o segredo para você vencer o mal. Nessa grande batalha espiritual, é você permanecer com Jesus no barco. É permanecer segurando nas mãos de Jesus incondicionalmente. Se assim você fizer, nós vamos andar lado a lado. Vamos seguir pela fé, porque Deus é bom e a sua misericórdia nos atrai, nos chama. Para nós nos convertermos, para nós vivermos uma vida nova. E ele diz assim, eu tirarei um coração, né, de pedra e darei a vocês um novo coração, sararei a terra do coração e darei a vocês a paz que só o Pai pode derramar no coração dos verdadeiros e humildes adoradores. Obrigado, não se esqueça do like, tá bom? Estamos chegando a 200 aparelhos conectados, graças a Deus. Estamos aqui de olho nas mensagens que vocês vão mandando para nós aqui. Tudo bem? Ellen Andrade, que a paz seja contigo, mulher. Firme na caminhada. Olha, tem gente aqui celebrando. Já decorei com a Sueli Costa. Que legal, viu, Sueli? Parabéns. Já decorou. Geraldo, tudo bem? Geraldo Lopes. Desculpa, Geralda Lopes. Oh, misericórdia. Deus te abençoe, Geralda. Que Deus te faça cada dia mais feliz. Estélia, tudo bem? Já decorou? Que bênção. Fico muito alegre, viu? Sérgio Andrés, meu irmão em Cristo. Um ótimo sábado para você, viu? Já decorou o texto também. Olha, como é bom ter a palavra de Deus viva no coração. Está aqui a Maria Cruz também celebrando, já decorou, e muitas outras pessoas, como a Neuza Maria Trigo. Deus te abençoe, Neuza, e te guarde firme na palavra. Márcia Menegazzo, minha irmã em Cristo. Estamos firmes celebrando as bênçãos aí na tua casa. Vida do irmão Aurélio, a cirurgia agora encaminhada, com a graça de Deus. Estamos juntos em oração, minha irmã em Cristo. E muito obrigado por ser uma guerreira de oração aplicada. Feliz da vida, porque tem Deus no barco, no coração, na caminhada. Isso nos torna batalhadores. Tudo bem, Lili Lima? Um ótimo dia para você, viu? E um feliz sábado para você também. Vamos aqui ler a palavra Jó, capítulo 13. Nesse período da leitura do livro de Jó, nós temos diariamente aqui compartilhado um detalhezinho especial. Temos lido juntos palavras especiais do livro de Jó, às vezes proferidas por Jó,
às vezes proferida pelos amigos de Jó. E agora, nesse contexto do capítulo 13, Jó continua se defendendo, como ontem nós lemos, Jó estava colocando firmes bases para aqueles que estavam ali tentando convencê-lo de que ele havia cometido pecados e que era por causa dos pecados que ele tinha cometido que Deus estava trazendo provações sobre Jó ou até maldição, esperando que Jó confessasse o pecado, assim diziam os amigos. Mas isso não era verdade, tá bom? Agora vamos ver o capítulo 13, diz a Bíblia. Eis que isso viram os meus olhos, os meus ouvidos o ouviram e entenderam. Como vós o sabeis, também eu sei. Não vos sou inferior. Jó, neste contexto, estava com muitas feridas no seu corpo. Furúnculos estouravam pelas partes do corpo de Jó. Da cabeça até a planta do pé, Jó era uma ferida só. Ele se coçava com cacos. Ele estava numa situação deplorável. As perdas foram muito grandes e Jó estava muito, muito, muito afetado. Sentia dores, não dormia. Os amigos estavam ali importunando Jó. Mas diante de toda a situação, Jó tem força para dizer: eu não sou inferior. No capítulo 13, ele está repetindo praticamente as mesmas palavras do capítulo 12, verso 3, quando ele diz: também eu tenho entendimento como vós, eu não vos sou inferior. E aqui eu quero já dizer para você algo muito importante, meu irmão. Não tem nada deste mundo que possa te tornar uma pessoa menor do que aquilo que verdadeiramente você é. A Bíblia diz que nós devemos nos humilhar diante de Deus, diante do nosso Criador. Mas nós não devemos permitir que os outros nos humilhem, que os outros deslustrem o brilho que Jesus Cristo colocou em cada um de nós. Sabe por quê? Porque você foi comprado, eu fui comprado, e não foi mediante coisas corruptíveis como prata ou ouro, mas foi mediante o precioso sangue de Jesus. O Filho de Deus se entregou no teu lugar. Deus nos chama, se meu povo, então todos aqueles que se humilharem e orarem, e buscarem a Deus de coração, recebem de Deus o status de filho de Deus, povo de Deus. O entendimento das coisas Deus nos concede pelo Espírito Santo, pela palavra que está colocada aqui para nós. Por favor, minha irmã, meu irmão em Cristo, não se deixe dominar pelas falácias do inimigo. Pecadores somos, mas pela graça de Deus, pela fé que nós temos no sangue de Jesus, pela bênção que nós temos dada pelo sacrifício que ele fez por nós, temos no coração autoestima, a alegria da salvação que ele nos dá. Por isso Jó se defende, dizendo: não sou inferior, mas falarei ao Todo-Poderoso, diz o verso 3, capítulo 13, verso 3, e quero defender-me perante Deus. Vós, porém, falava ele aos amigos, desuntais a vontade com mentiras, e vós todos sois médicos que não valem nada. Tomara vos calasseis de todo, que isso seria a vossa sabedoria? Ouvi agora a minha defesa,
e atentai para os meus argumentos, para os argumentos dos meus lábios. E aí diz Jó: porventura falareis perversidade em favor de Deus? E a seu favor falareis mentiras? Sereis parciais por ele? Contendereis a favor de Deus? Ser-vos-ia bom se ele vos esquadrinhasse? Os zombareis dele, ou zombareis dele, como se zomba de um homem qualquer, acerbadamente, ou acerbamente vos repreenderá, se em oculto fordes parciais. Porventura não vos amedrontará a sua dignidade e não cairá sobre vós o seu terror? As vossas máximas são como provérbios de cinza. Os vossos baluartes, baluartes de barro. Calai-vos perante mim e eu falarei. E venha sobre mim o que vier. Tomarei a minha carne nos meus dentes e porei a vida na minha mão. Eis que me matará, já não tenho esperança. Contudo, defenderei o meu procedimento. Também isso será minha salvação. E falo de o ímpio não vir perante ele. Atentai para as minhas razões e dai ouvidos às minhas, à minha exposição. Tenho já bem encaminhada a minha causa e estou certo de que serei justificado. Jó coloca de uma maneira muito direta o que ele sentia dentro do coração. Jó repreende os amigos que disseram no discurso que Jó precisava se arrepender dos seus pecados. Ô, meu irmão, nós não temos o direito de condenar o nosso semelhante. Você não está na pele do outro. Jó diz: vocês perderam a oportunidade de ficar calado a meu respeito. Deus não deu para vocês autoridade para falarem daquilo que vocês não conhecem. Deus não constituiu vocês defensor dele, porque vocês estão mentindo em nome de Deus. Meu amigo, a palavra de Deus diz: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Quando você, de alguma maneira, se encontra acuado por acusações de pessoas que se dizem até seus amigos ou talvez alguém da sua família, mas essa pessoa quer tirar você da sua integridade com Deus, da sua sinceridade em obedecer o mandamento de Deus, em seguir a vontade de Deus, de perseverar na presença do Senhor, você tem que repreender em nome de Jesus. Amém? Queridos, Jó está repreendendo aqui. Deus te deu essa autoridade baseada na palavra do Senhor. Você conhece o teu íntimo. Ninguém conhece, ninguém tem o direito de te perturbar. Jesus tem o direito de te chamar, é verdade. Deus pode, Deus o faz tão gentilmente, não é verdade? Deus nunca nos acusa. Deus bate a porta do coração e diz assim: eu estou à porta e bato. Se você ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entro na sua casa para participar com você. Essa é a obra de Deus. Deus é educado, Deus é refinado. Os enviados de Deus, eles são polidos no trato. Mas o inimigo sempre procura acusar o povo de Deus. Mas o povo de Deus não refresca. O povo de Deus retruca à altura, porque nós somos filhos de Deus. Nós amamos a Deus e devemos prosseguir firmes na certeza. Jó disse assim: olha, minha vida está por um fio, mas a minha dignidade
eu a defenderei. Esse é um exemplo para nós. Vou ler mais um pouquinho. No verso 19, diz a Bíblia: quem há que possa contender comigo? Já olha para aqueles: vocês podem contender comigo? Nesse caso, eu me calaria e renderia o espírito. Concede-me somente duas coisas, então não me esconderei do teu rosto. Alivia a tua mão sobre mim e não me espante o teu terror. Interpela-me e te responderei. Ou deixa-me falar e tu me responderás. Agora Jó começa a falar com Deus. Essa é uma oração sincera. Jó pede a Deus: Senhor, eu te peço, não me consome, não me destrói completamente. Ouça minha voz, eu vou te falar e o Senhor pode me responder. Oh, glória a Deus. Essa é a oração. Continua Jó: quantas culpas e pecados tenho eu? Notifica-me a minha transgressão e o meu pecado. Por isso que escondes o rosto e me tens por inimigo? Queres aterrorizar uma folha arrebatada pelo vento? E perseguirás a palha seca? Pois acreditas, pois decretas contra mim coisas amargas e me atribuis as culpas da minha mocidade, também pões os meus pés no tronco, observas todos os meus caminhos e traças limites à planta dos meus pés. Apesar de eu ser como uma coisa podre que se consome e como a roupa que é comida da traça. Queridos, Jó derrama o coração e pede a Deus misericórdia, pede a Deus que Deus ouça sua voz e coloca para fora os seus sentimentos diante do Senhor. Deus está aqui neste momento. Não tem nada da tua vida, meu amigo, minha amiga, que você precisa informar para Ele. Não. O local onde você está, no teu cantinho, talvez, ou já se movimentando para alguma atividade do dia, meditando na palavra do Senhor, pensando no que Deus vai falar através de você para as pessoas que irão te ouvir hoje. Eu não sei o que se passa no teu coração, talvez num cantinho escuro, não tenha tido uma boa noite, talvez preocupado, meu amigo, esperando o resultado do seu exame, e aí com a cabeça cheia de caramiolas, como nós poderíamos dizer. O sono não foi possível ter aquele sono tranquilo, porque no meio da madrugada acordou preocupado, ansioso. Eu quero te dizer uma coisa em nome de Jesus. O teu amigo, ele está perto de ti. O teu amigo Jesus conhece você mais do que tudo, porque ele fez cada célula do teu corpo. Ele não te abandonou. Jó não estava abandonado. A mão do Senhor estava ali. Jó ainda conseguia expressar-se para Deus e pedir para que Deus ouvisse a sua voz. Você também tem esse propósito aqui neste altar de oração. Eu quero orar contigo. Você pode compartilhar conosco um pedido de oração através do nosso WhatsApp. Você pode colocar aqui nos comentários a sua impressão. A irmã Eli, tudo bem, irmã Eli? Ela pede oração por ela, está com sintomas de gripe e agradece a Deus pelas orações. Agradece aos irmãos pelas orações. Sim, minha amiga, nós estamos aqui para orar para que Deus restaure sua saúde e abençoe toda a sua casa. A irmã Márcia Helena da Silva. Tudo bem, Márcia? Deus
está perto, viu, Márcia, de você. Obrigado por vir aqui orar conosco. Ela saúda todos os guerreiros e deseja feliz sábado. Nós também que desejamos o mesmo, tá, amiga? Agora nós vamos dobrar os joelhos. Mencionar diante do Senhor o teu pedido de oração. Tá bom? Creia e confie. Deus proverá. Grandioso Pai, eterno Deus, essa é a nossa oração, o nosso clamor, é o nosso momento especial da nossa audiência com o Supremo Rei do Universo, Criador e Mantenedor dos céus e da terra, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, que nós viemos te suplicar. Estende o teu cetro de misericórdia sobre nós, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, pois nós nos humilhamos perante o Senhor. Nós reconhecemos que nada somos, mas mediante o teu sacrifício, Jesus, em nosso favor, temos a ousadia de te chamar de nosso Pai. Temos, Senhor Deus, a intrepidez de chegar diante de ti acompanhado por centenas de pessoas que também decidiram nesta manhã trazer o seu caso. Olha do céu, nosso Criador, e veja as pessoas que creem no teu nome e decidem viver uma vida de oração. São muitas pessoas espalhadas pelo mundo, pessoas que decidiram abandonar o mundo com os caminhos maus, pessoas que decidiram dar ouvidos à voz do Espírito Santo para orar, para interceder, para fortalecer os cansados e sobrecarregados com o clamor, com a súplica, com a intercessão. Olha, Deus, sonda o coração deste homem. Trabalha na vida desta mulher agora, Senhor. Transforma, Deus bendito. Por favor, nós te pedimos. A nossa fraqueza, tira de nós o coração de pedra. Coloca em nós um novo coração, uma nova disposição para servir ao Senhor. Coloca em nós, tira de nós o opróbrio do pecado. Nos defenda diante das acusações do maligno. Ele quer nos prender no passado. Ele quer nos fazer viver uma vida de escravidão, no vício, na prostituição, na vaidade. Mas em nome de Jesus está desfeita a obra do maligno. Em nome de Jesus está quebrado o laço do passarinheiro.
Por mais que o inimigo tentasse nos prender, neste momento nos vemos livres. Diante do trono do Senhor nos vemos filhos amados e filhas queridas. Diante do trono do Senhor nos vemos pessoas especiais, porque temos a convicção, não importa a dificuldade material, não importa as feridas, não importa os problemas financeiros, não importa, Senhor, a canseira e o enfado do nosso coração. Neste momento, o que importa mesmo é que nós recebemos o abraço do Senhor, e o seu abraço cura, e o seu abraço restaura, e o seu abraço nos dignifica, e o seu abraço nos dá esperança de plena vitória. E por isso, Deus, estamos aqui caminhando lado a lado. Muito obrigado pelo Santo Sábado, muito obrigado pelas palavras vivas que nos despertam para te amar, porque não há outro Deus semelhante a ti. O Senhor não nos condena, o Senhor não nos persegue, o Senhor não nos destrói, pelo contrário, o Senhor lança sobre nós bênção. E é nesse momento, Cristo vivo, que nós te suplicamos, levanta tua mão diante do Pai. Foste crucificado no nosso lugar. As marcas que estão nas tuas mãos representam o preço que compraste-nos. Por isso, por favor, nosso príncipe Emanuel, nosso Deus conosco, ó, nosso lírio do vale, nossa estrela da manhã, nosso grande defensor Miguel, o grande príncipe, com a sua espada desembainhada agora, envia anjos poderosos para repreenderem as hostes malignas que procuram destruir a vida do José. Ele foi trazido a este altar de oração por uma pessoa que crê no poder do Espírito Santo para restaurar os que estão destruídos por conta dos pecados, das fraquezas, dos vícios, por conta, Senhor Deus, da obra do maligno, mas em Cristo Jesus nós te entregamos. Uma bênção eu te suplico sobre o irmão Almir, sobre a irmã Dica, sobre a família deles. Peço, Senhor Deus, que a tua misericórdia alcance o Marcos. Ele precisa de ti, Senhor, agora. Paizinho, tu sabes aonde está o Marcelo. Ele é a ovelha do teu aprisco. Ele tem sofrido, Senhor. Mas em nome de Jesus, liberta-o. Eu te peço pela minha amiga Magali, que ora constantemente pelo seu esposo, pela sua casa, que ora constantemente pela sua família. Pai, ouça a voz da tua serva. Paizinho, esteja agora com a Aparecida Dedono, com a bem-vinda Maria, com a Carmen. Senhor, ouça o clamor do meu amigo Maurício. Ele confia a ti suas lutas. Meu amigo Odair precisa do teu socorro neste momento. Ponha sobre ele o teu poder, Deus Espírito Santo. Visita nossos filhos. Pedimos pelo pequeno Nicolas. Oh, Deus bendito. Glória a Deus pela sua vida. Abençoe a sua mamãe, que o amamenta, que cuida do pequeno infante. Pai, põe a tua mão sobre os bebês que aqui estão. Abençoa a Lorena, tenha misericórdia da sua família. Paizinho, eu te entrego de uma maneira especial as mulheres grávidas que vêm a este altar de oração esperando cura, que são trazidas pela fé de pessoas que as ama. Senhor, especialmente abençoa Juliana nesta manhã. Que a sua gravidez se transcorra bem. Paizinho, esteja com o meu amigo Durval, a irmã Eunice. Abençoa eles, Pai. Cura as suas enfermidades. Eles têm passado dias difíceis, Paizinho, mas tu és Deus para curar. Muitos nomes aqui entregues nesses propósitos de orações mencionados e há pedidos que só estão no coração. Há causas difíceis, Pai,
que se arrastam por anos e essa pessoa está aqui firme e forte, clamando ao Senhor mais uma vez, entregando a Deus a sua luta do coração, liberta o Carlos. Senhor, completa a obra que começou na vida dele, ouça a voz da Sandra. Atenda os seus clamores, Pai. Derrama o teu Espírito Santo, mais uma vez eu te peço, sobre todos aqueles que humildemente se prostram pedindo salvação e vitória. Obrigado. Graças à tua bondade, nós não estamos perdidos neste mundo. Estamos mais encontrados do que nunca, porque estamos aos pés do Salvador. Neste momento a cura brota, porque o Senhor é médico dos médicos. E aqui, Senhor Jesus, eu ergo a minha mão em obediência à tua ordem. O Senhor disse, em meu nome curarão os enfermos. Em meu nome os demônios serão expelidos. Em meu nome haverá paz no coração aflito. Haverá edificação. Oh, Pai, ouve a oração do teu servo que ora pela restauração do seu lar. Aqui há pessoas afetadas financeiramente. Há uma amiga pedindo a Deus uma porta de trabalho. Ela ficou desempregada, Senhor. Ela está triste, mas ela está aqui, Jesus. Ela está confiante em ti. E, por favor, o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Obrigado, porque o Senhor tem nos sustentado com a tua boa mão. E assim nós oramos, dedicando a ti todos os nomes, todos os filhos e filhas, os netinhos, os bisnetos. Nós entregamos a nação nas tuas mãos, a cidade, o município, a vila, o condomínio de prédios, o vizinho da direita, da esquerda. Senhor, aqui é onde eu estou, abençoa esse local, Senhor. Ouça a oração em favor dessas pessoas aqui e dê paz ao coração aflito. Por favor, Deus, inspira-nos para pregar a tua palavra com autoridade. Hoje é sábado, é o dia do Senhor. Essa pessoa que está aqui buscando para que tenha sabedoria, ó Deus, tu disse, peçam a mim e eu darei a vocês a sabedoria. Ó glorioso Deus, bendito sejas para sempre. Assim oramos e te já agradecemos. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Glória a Deus, aleluia e amém. Sigo ao trono de Deus.
Amém. Viver uma vida de oração é o nosso propósito. 3 vezes por dia estamos aqui com você e até aqui nos ajudou o Senhor. Mais uma vez, muito obrigado pela sua persistência, pela sua paciência. É isso mesmo. Aqui está a paciência dos santos. Aqui está a perseverança dos santos, como diz a Bíblia, a respeito daqueles que adoram a Deus. É preciso paciência para alcançar a graça que Deus tem preparada para você. Jesus ensinou-nos a orar com persistência. Tá bom? E nós estamos aqui dispostos a andar com você todos os dias que forem necessários até vermos o milagre. E quando nós vermos o milagre, nós vamos dizer juntos por toda a eternidade: glória a Deus, aleluia e amém. Assim sempre temos um motivo para orar contigo. E falando em motivo, eu quero entregar uma promessa aqui de aniversário. Grato pela vida da Maria Clarinda, que fez aniversário ontem. Pedido especial aqui do nosso irmão Ronaldo Guimarães, de Sorocaba. Então, para você, Maria Clarinda, promessas, Isaías 60, 22. Eu mesmo, o Senhor, farei essas coisas acontecerem quando chegar a hora certa. Maria Clarinda, felicidades. Foi ontem o seu aniversário. Nós estamos contentes porque Deus tem te sustentado e te conduzido. Tudo na tua vida acontece e acontecerá na hora certa, porque você é uma serva do Senhor. Parabéns, obrigado, querido amigo Ronaldo, por nos trazer aqui a oportunidade de bendizermos a Deus juntos. Tem aqui a minha amiga, nossa irmã em Cristo, Márcia Alves. Tudo bem, Márcia? Ela manda aqui um pedido de promessa. Deus abençoe cada dia mais esse grande exército. É o pedido aqui da nossa amiga. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. E agora vai aqui a tua promessa, tá bom? Promessa linda. Amiga Márcia Alves, Salmo 104, 34. Eu quero que meus pensamentos e emoções deixem o Senhor satisfeitos, pois Ele é a minha satisfação e a minha alegria. Oh, glória! Que seja um dia alegre para você. Feliz, Márcia Alves. Feliz sábado. Muito obrigado por você vir aqui trazendo o seu coração para colocar na presença do Senhor. Vamos ver aqui as mensagens que a nossa amiga Magali notou aqui. Ela está agradecendo a Deus por completar mais uma primavera hoje. Ô, Elida, estamos novamente juntos, hein, amiga? Graças a Deus, em oração, agradecendo pelos teus dias, pelas tuas vitórias. Olha, você é uma guerreira de oração vitoriosa, porque tem perseverado, sim, na presença do Senhor. E para você, Provérbios 15, 15. Quando o coração do homem está pesado, todos os seus dias são escuros e cinzentos. Quando o coração está alegre, todo dia é dia de festa. Faça festa, querida amiga. Celebre com o teu Criador. Procure as pessoas que você tem admiração e respeito, pois são pessoas que Deus colocou no teu caminho, e celebre os presentes que Deus tem te dado. Muito obrigado por ser uma guerreira de oração. Foi um privilégio tê-la, sabe, no meu hall de amigos e podermos andar como guerreiros de oração dia após dia rumo ao céu. Felicidades, Élida. Graças a Deus por tua vida. Vamos aqui ainda com as mensagens. Vamos aqui, só notando uma por uma para não perder nenhum detalhe. Nossa amiga Marilda Silva, ou Marialva Silva, pedindo aqui oração pelo irmão Roque e também pela cunhada Iraci. Estão muito enfermos, que Deus restaure a saúde dos dois. Teu pedido, irmã Marialva, está aqui destacado.
Obrigado. Marilene Alves, por favor, ore por mim. Estou com 2 cálculos renais grandes. Terei que passar por procedimento cirúrgico para retirada desses cálculos. Está aí a Marilene Alves sentindo certamente dores, desconforto, mas confiando no médico dos médicos. Deus te acompanha, amiga. Vamos juntos em oração para que o médico dos médicos te restaure a saúde. Também está a Silvânia Lopes pedindo promessa para o Nelson, que fez aniversário ontem. Pede uma promessa à tarde. Ela pediu, mas não visualizou. Então vamos lá. Para o Nelson, agora pedido da Silvânia Lopes. Quando nós não entregamos muitas vezes a promessa, na maioria das vezes, com certeza, é porque ou o tempinho acaba aqui ou nós não conseguimos visualizar. Mas para você, Nelson, agora, Salmo 55, 22. Entregue todas as suas preocupações nas mãos do Senhor. Ele levará o peso dos seus problemas, Nelson. Parabéns, amigo, felicidades, muitos anos de vida. Confiando no Senhor e entregando a Ele as suas lutas, certamente você será mais que vencedor a cada passo da caminhada. Silvânia, obrigado pela oportunidade de estarmos juntos. Pastor Toninho, ontem foi aniversário da nossa amiga Geórgia Damo. Uma promessa para ela. Hoje, tudo bem, querida amiga? Mais uma vez nós estamos aqui, viu, Geórgia? Graças a Deus por tua vida, pelo teu sorriso contagiante, pela tua presença agradável. Entre nós ficamos muito, muito mais fortes como guerreiros quando temos você aqui. Tá bom, amiga? Por tua vida, gratos por favores especiais que Deus tem disponível para você e para todos. Está aqui na minha mão a tua promessa, escrita em Isaías 57, versos 2 e 3. Pedirei ajuda ao grande Deus. Ele é quem resolve todos os meus problemas. Faz tudo isso porque é fiel e tem um grande amor por mim. Não duvides. O amor que o papai tem por ti, Geórgia, é infinitamente maior do que qualquer desafio que possa acontecer ou se atravessar no teu caminho. Forte abraço de toda essa família de oração e felicidades mais uma vez. Vamos aqui de olho ainda nas mensagens, registrando aqui os pedidos, dando aquela interagida com você. Obrigado, nossa amiga Leda, enviando aqui um feliz sábado. Deus te abençoe, Leda. Deus te guarde. Está aqui um pedido especial pelo Sidney e Everson. Problemas espirituais, vício, bebida, eles estão afastados do caminho do Senhor, que Deus os faça voltar. É o pedido aqui da Esther Perpétuo. Deus te abençoe, Esther. Muito obrigado, viu, por estarmos juntos aqui, velando pelas pessoas que amamos, pela missão que o nosso Criador nos deu, que é viver em oração. Bom dia, peço pelo tio do meu esposo em coma em Macapá, Rui Barreto, em coma, que Deus tenha misericórdia. Está aqui o pedido registrado, irmã Lili, vamos em oração juntos pelo Rui Barreto, que a misericórdia do Senhor o assista neste momento. Vamos orar mais uma vez? Querido Papai do Céu, ó Criador e mantenedor dos céus e da terra, nosso clamor subiu ao céu, nossa adoração foi erguida a ti pela fé, pela certeza de que o Senhor nos atende. Paizinho, visita o Rui agora, aceita a gratidão da Hélida, abençoa a Geórgia, visita, Senhor, a todos os aniversariantes, guarda do pecado o teu povo, que decidiu se refugiar neste momento debaixo das tuas asas, porque somos fracos, porque não temos capacidade em nós mesmos, nós viemos buscar cura, viemos buscar direção. Ah, Senhor, a tua serva está sofrendo,
precisa do alívio imediato. Alivia dessa dor. Conceda a todos nós aqui, mais uma vez, a tua providência e o teu milagre. Em nome de Jesus Cristo, oramos agradecidos. Amém. E eu digo glória a Deus, aleluia e amém. Oh, tempinho que passa rápido, já estamos já alimentados pela palavra e fortalecidos pela oração. Agora vamos juntos, pela graça de Deus. Hoje é sábado, dia de ir à igreja. Se você puder, vá adorar a Deus pessoalmente, tá bom? Se não puder, acompanhe aí pelas mídias sociais a pregação da palavra. Hoje eu estarei ali na nossa igreja dos Queralux. Estaremos com o povo de Deus ali pregando a palavra. Período da tarde estarei lá em Barueri, no ginásio do Barueri, participando do grande coral. Se você estiver por lá, quem sabe a gente se encontra. Estará um grande ajuntamento do povo de Deus lá. Estarei com a minha família também, participando de um momento especial de adoração ao Criador com o povo de Deus. Desejo a você as mais ricas bênçãos. Meio-dia temos o nosso encontro aqui. Isso mesmo, meio-dia estaremos juntos pela graça de Deus. E também quero que você jamais se esqueça das palavras do nosso Mestre Jesus. Ele disse para todos nós, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Buscai, pois, em primeiro lugar o reino de Deus, a sua justiça, e todas as demais coisas serão acrescentadas. Um beijo carinhoso no seu coração. Vamos juntos no poder do amor, porque sábado é o dia do amor. É o dia de nós nos achegarmos bem pertinho do coração do nosso Pai para dizermos para Ele o quanto Ele é especial para nós e fazermos isso através da adoração, da busca, dos louvores que nós erguemos a Ele. Um feliz sábado. Dia mais com poder.
Espírito de Deus, com poder do amor.